Olá pessoal, eu sou o escritor Newton Nitro do Nitroblog, que é o blog de resenhas literárias, dicas para escritores e onde eu também posto meus textos, meus livros para download gratuito e onde coloco meus projetos de literatura, né? Eu sou escritor de trabalho mais com horror e literatura de fantasia, né? Mais com literatura de fantasia. E também tenho também o Nitro Dungeon, que é um blog de RPG. E o Melhore Seu Inglês Blog, que é meu blog com dicas diárias e vídeo aulas diárias de inglês e também de aulas de inglês pelo Skype. E começa agora mais um Nitro Dicas, que é esse meu vlog de dicas para escritores iniciantes. Todas essas dicas são sugestões, orientações, técnicas, coisas que me ajudam e que eu espero ajudem a quem tiver engajado nessa jornada, nessa árdua jornada de ser um escritor. Lembrando sempre que, para melhorar a escrita, o mais importante é ler muita literatura de mais variados gêneros, mais variados autores, escrever muito e reescrever mais ainda. No vídeo de hoje, eu continuo a sequência de vídeos sobre edição e reescrita da primeira versão do seu texto de ficção. Como eu mencionei anteriormente, esse é um trabalho para ser feito depois da primeira versão do seu texto, ou caso você seja daquele tipo de escritor que edita enquanto escreve, depois dos primeiros de um capítulo, terminou um capítulo, faz essa edição, essa reescrita, até seguir para o capítulo seguinte. Seguindo a linha dos vídeos anteriores, começou a parte de edição e reescrita, que é a parte mais importante na produção de uma escrita de um livro de ficção. Depois que você tem a sua premissa narrativa, fez a sua lista de cenas, editou as cenas, viu quais cenas eram para ser retiradas, quais que precisam ser mescladas, ajeitou a estrutura de atos, viu se os atos estão longos, curtos, se os pontos de virada estão legais, estão interessantes, se tem uma progressão que é fascinante, que é boa para o leitor ler, que fascina. Depois de feito isso tudo, chegou a hora de editar e reescrever a estrutura, o conteúdo das suas cenas, onde você irá decidir o que você deve contar, ou seja, colocar em sumários narrativos e o que você deve mostrar, ou seja, dramatizar passo a passo, como se fosse em tempo real cinematográfico para o seu leitor. Agora vamos ver como editar as cenas para melhorar o seu contar e o seu mostrar dos eventos. Nos vídeos anteriores, eu já falei da diferença entre mostrar uma narrativa e contar uma narrativa. Mas nesse vídeo vou dar apenas um resuminho para vocês lembrarem. Em resumo, contar uma narrativa é sumarizar os eventos de uma história ou as informações que você quer passar para o seu leitor. Ao contar, nós comprimimos o tempo dos eventos de uma narrativa e passamos mais informações para o leitor. Porém, a força dramática, o impacto emocional se reduz. Por exemplo, Batman, com a costela quebrada e com a ajuda de Robin, derrotou todos os bandidos que invadiram a festa. Mostrar é dramatizar os eventos passo a passo, mostrando através de uma sequência de clipes, que são a menor unidade de conflito de uma história. Os clipes podem ser ações, diálogos, monólogos interiores, emoções, sensações físicas, né? Você mostra através de sequência de clipes, você mostra o evento para o leitor como se estivesse vendo um filme, por exemplo, de fora, assim. Isso aproxima o leitor da narrativa, do personagem, aumenta a força dramática, porém, você, ao mostrar, você expande o tempo dos eventos da narrativa, porque os eventos passam a acontecer numa espécie de, entre aspas, tempo real narrativo, passo a passo. Os clipes que compõem os eventos, né,
que compõem o mostrar de uma narrativa, são misturas ou podem ser ações, diálogos, emoções interiores, sensações físicas, monólogos interiores, né? Descrição de sensação, por exemplo. Agora eu vou mostrar um exemplo de mostrar a narrativa. Então, por exemplo, do alto do balcão, Batman observou os bandidos que invadiram a festa. Ele respirou fundo, sentiu uma pontada de dor na sua costela quebrada, virou quebrada quando os bandidos explodiram a bomba que os fez entrar na festa. Ele virou para o Robin e disse: "Vamos!" E o Robin confirmou com a cabeça. Esse é um exemplo de mostrar a narrativa. Comparando os dois exemplos, o primeiro exemplo, Batman e Robin derrotaram os bandidos que invadiram a festa, o tempo foi comprimido. No segundo exemplo, que tem toda a descrição de tudo o que acontece, ainda está só no começo ainda, eu gasto mais frases, eu expando o tempo da narrativa, mas eu aproximo o leitor da experiência dramática ali, da emoção. As duas técnicas são importantíssimas e elas têm o seu lugar na narrativa. Escritores iniciantes tendem a contar mais do que mostrar numa narrativa. E quanto mais você conta para o nosso leitor contemporâneo, você deixa a narrativa meio tediosa, fica apenas aquela descrição distante dos eventos. O leitor contemporâneo, ele gosta de participar da história, por causa da experiência do cinema, que é uma arte de mostrar, onde a história é mostrada, por causa até mesmo da experiência dos videogames, que também é uma narrativa mais mostrada, porque você age, você atua durante o jogo. Por isso existe essa sugestão de mostre mais do que conte a sua história. Porém, as duas técnicas têm o seu lugar e são essenciais para você contar uma história. Todas as duas técnicas têm a sua função. O segredo é balancear o contar e o mostrar para o tipo de história, para as necessidades específicas da sua história. Cada história é diferente ou deve ser absolutamente diferente de outra e tem as suas necessidades, tem os seus objetivos, tem a sua forma de ser feita. E quando se deve mostrar numa cena, numa narrativa? Qual as partes que você deve escolher para, na hora da reescrita, mostrar mais para o seu leitor o que está acontecendo? Para mostrar um evento de uma cena, dividem-se as ações em clipes. E os clipes podem ser ações, diálogos, emoções interiores, monólogos interiores, ou descrições de sensação e descrições dinâmicas do ambiente, onde você mistura a descrição do ambiente com a subjetividade do personagem, com o que ele pensa, com o que ele sente, do que está acontecendo no mundo interior dele. Usam-se os clipes para mostrar uma narrativa quando algo está acontecendo no momento presente ou, entre aspas, no tempo real da narrativa. Quando algo emocionalmente importante está acontecendo na cena ou vai acontecer na cena. Se a cena for proativa, você deve mostrar quando o personagem está definindo um objetivo, enfrentando um conflito ou sofrendo um fracasso. Na cena reativa, você deve mostrar quando o personagem está tendo uma reação emocional, quando está tentando resolver um dilema, ou quando ele chegou a uma conclusão, resolveu o dilema, chegou à conclusão e vai iniciar de redirecionar as suas ações. E quando se deve usar a técnica de flashback na narrativa? O flashback é também uma técnica de mostrar, porque você mostra o que aconteceu no passado do seu personagem, ponto de vista narrativo, personagem POV, ao invés de contar o que aconteceu no passado desse personagem. Ao mostrar, você, além de engajar melhor o seu leitor,
você leva o seu leitor a caracterizar o personagem, a entender mais o personagem, entender mais as motivações do personagem, sem precisar convencer o leitor através de contar, através de falar de cara o que aconteceu com o personagem. É muito mais interessante, muito mais imersivo. O flashback, como todas as técnicas, ele precisa ser balanceado, né? E quando é que a gente usa ele? Número um, quando algo emocionalmente importante aconteceu no passado do seu personagem e o leitor precisa saber imediatamente ao longo do, entre aspas, tempo presente da narrativa, ele precisa daquela informação para que a história prossiga, para aumentar o impacto emocional da história, aí chega a hora de um flashback. Você usa o flashback quando ele pode ser inserido na narrativa sem diminuir ou quebrar a tensão da história. Mais um detalhe sobre flashbacks: eles precisam de uma transição no começo e no final, para indicar para o seu leitor que o flashback vai que o flashback vai começar e que o flashback encerrou. Pode ser uma divisão de capítulo, pode ser algumas frases de transição. De alguma forma, você deve indicar para o seu leitor que um flashback está começando e que depois ele vai terminar. E quando se deve contar em uma cena, você deve usar sumários narrativos, exposição, que é quando você passa informações para o seu leitor necessárias, ou descrições estáticas, quando você precisa passar informações que são importantes para o leitor compreender a sua história, porém não são essenciais para o avanço da trama. Informações ou cenas essenciais para o avanço da trama devem ser, a sugestão é que elas sejam mostradas ao invés de contadas. Você conta para você passar alguma informação sobre o cenário da história, algum passado de algum personagem, mas não tão importante, ou para descrever eventos mundanos, o que acontece no cenário, no dia a dia, dando textura para a história, para o cenário, criando uma atmosfera. Você usa contar para mostrar uma transição de tempo dentro da narrativa. Por exemplo, passou-se várias semanas, o que que aconteceu nessas semanas? Ou quando você faz uma transição de um lugar para o outro. Então ele saiu, percorreu toda a cidade e chegou no bar onde ele encontraria o seu contato. Então essa parte foi contada, foi sumarizada. Você usa o contar quando você precisa comprimir o tempo ou acelerar algumas ações e alguns eventos, onde você não precisa mostrar os detalhes, nem decupar em clips. Agora vamos ver algumas perguntas para você editar e reescrever as partes mostradas da sua cena. O ponto de vista narrativo está consistente? Da primeira pessoa, terceira pessoa limitada ou onisciente? Você manteve um ponto de vista narrativo por cena? Isso é muito importante, até mesmo em narrador onisciente. Cada cena deve-se ter apenas um personagem ponto de vista. Você tem que focar a cena no ponto de vista de um personagem. Caso isso seja quebrado no meio de uma cena, pode causar confusão no leitor e criar o fenômeno de pular cabeças, head hopping. Você passa de um para o outro, no final o leitor fica em dúvida em como ele vai interpretar aquela cena. Outras perguntas. A descrição das cenas está dinâmica? Elas envolvem as emoções e a subjetividade do personagem? As ações estão bem descritas? Você está obedecendo à questão da ação e da reação, né? As ordens das ações, as ordens das reações, elas estão seguindo algo lógico. Por exemplo, primeiro, o personagem tem uma sensação física.
As sensações físicas, elas vêm primeiros, depois vêm as sensações instintivas, depois vêm as ações instintivas, depois vêm as ações emocionais e as ações mentais. Um exemplo clássico é uma luta. A pessoa recebe um soco no rosto, a primeira coisa é o impacto, a dor, né, no rosto. Depois vem a ação instintiva, que é reagir ou contragolpeando ou tentando fugir, é uma ação instintiva. E depois vem a ação emocional, pode vir a raiva, e depois a racional, o que que está acontecendo, quem que me socou. Então essas ordens estão corretas, estão seguindo? Essa é uma coisa para se ver quando a gente está editando e reescrevendo uma cena. Os diálogos, eles estão naturais? Você lê o diálogo em voz alta? As falas dos personagens estão caracterizando os personagens? Você criou modos de da gente identificar um personagem apenas pela fala dele? O monólogo interior, em caso se a cena seja reativa, o monólogo interior ele está plausível? Está de acordo? Está seguindo uma progressão de pensamentos, de dilema? Está chegando a uma conclusão que segue uma linha lógica. A cena tem conflito? Esse conflito ele pode ser aumentado? A cena está longa ou está curta demais? A sua cena precisa de algumas partes de contar ou algum sumário narrativo antes, no meio ou depois para esclarecer algo para o leitor? A gente que trabalha com literatura de fantasia e literaturas de especulação, ficção científica, e eu trabalho mais com literatura de fantasia, muitas vezes você precisa de alguns sumários narrativos para poder não deixar o seu leitor perdido em algum termo, algum animal fantástico que surgiu, para passar algumas informações. Às vezes é necessário. O preferível é que você introduza e integre essas sumários narrativos, essas partes de contar, junto do mostrar, junto dos diálogos, das descrições dinâmicas e do que acontece em uma cena. Agora, perguntas para editar a parte contada das suas cenas. Os sumários narrativos e os blocos de exposição e de passar informação para o leitor, informação mais estática, sem ser dramatizada, eles são realmente necessários? Eles podem ser reduzidos? Eles podem ser editados, enxugados. Esses sumários narrativos estão contribuindo para a construção do mundo, para dar a textura, a atmosfera e o contexto da história e estão integrados à trama principal da história? Se não tiverem, se eles não tiverem motivo, se eles forem totalmente supérfluos, a recomendação é retirar, para deixar a história com mais força dramática. As partes de contar, elas estão bem escritas? A prosa está boa? Nessas partes de contar é quando a prosa surge mais forte para o leitor. O estilo surge mais forte. E por isso que muitos do que a gente chama de alta literatura, prêmio Nobel de literatura, que muitos desses escritores, eles contam mais do que mostram suas histórias, mas é interessante e é gostoso de ler porque a prosa é muito bem feita, as frases têm ritmo, alternam, têm musicalidade, é interessante, provoca, tem variedade, não tem clichê, ele cria formações originais, né? Então, nessas partes de contar, trabalhe bem, já que tem essa parte, reescreve, lê em voz alta, vê como você pode deixar a parte mais palatável, porque é onde o leitor vai ver o estilo do escritor, fica bem evidente nesses sumários narrativos, nessas partes contadas. Essas partes contadas estão concisas? Você usou mais linguagem abstrata ou uma linguagem mais concreta e específica? A sugestão é ser mais específico, usar substantivos específicos, detalhes mais vívidos e usar verbos fortes, verbos bem aplicados, ao invés de verbos mais genéricos. Você está explicando demais o que poderia ser intuído pelo seu leitor? Pode diminuir esse tom didático dessas explicações
deixar o leitor participar mais da construção da história. E agora um bônus stage, que é o contando para mostrar. Existe uma técnica muito utilizada em séries de televisão, principalmente sitcoms e até mesmo séries dramáticas, que é utilizar diálogos para contar uma história, algo do passado do personagem, algo que aconteceu com o personagem, sem que você precise de um flashback, sem que você precise mostrar. Mas como é que isso é feito? Isso é feito da seguinte forma: o personagem conta a história, mas o modo como ele conta essa história e o modo como essa história que ele conta, que é contar, que ele conta em um diálogo, que é mostrar, olha só como é que está mesclado. O modo como ele conta essa história ajuda a tem relevância para o conflito presente da cena e também serve para caracterizar e mostrar novos aspectos do personagem. Então ele pode contar uma história chorando, intercalando com algumas observações. Ele pode contar uma história rindo, ele pode contar uma história de maneira fria, mostrando, se for uma história, por exemplo, assassinato, ele está contando de maneira fria, que mostra que ele é frio no momento, ou dando justificativa para a próxima ação do momento, do momento da narrativa. Então, essa técnica é uma técnica de contar para mostrar, e é muito interessante e também é muito utilizada na ficção. E esse foi mais um Nitro Dicas. Espero que tenham gostado. Caso vocês tenham gostado, deem um like aqui no nosso vídeo, se inscreva lá no meu canal no YouTube, o Nitro Blog, e convido todos a vocês a visitarem tanto o meu blog Nitro Blog, que é o blog de resenhas literárias, dicas para escritores, onde tem meus contos, meus livros para download. Eu também trabalho com leitura crítica para escritores a preços acessíveis, onde eu faço uma avaliação crítica, escrevo algumas anotações sobre obras, em qualquer estado, sejam prontas para ser publicadas, pode ser um capítulo, pode ser um conto. A gente tenta ajudar a dar essa consultoria narrativa para os escritores que necessitem, que precisam desse serviço. Eu também trabalho com aulas de inglês por Skype, eu e minha esposa, a professora Érica, né? A gente tem aqui no YouTube. Tem um linkzinho aí embaixo, que é o nosso canal de dicas diárias e videoaulas e vídeo dicas diárias de inglês, muito legal. Quero agradecer a todo mundo que está visitando lá, que é o Eric Newton Inglês por Skype, que é o nosso canal aqui no YouTube. Então visite lá também, eu sei que se gosta, precisando de aprender inglês, visite lá o nosso canal. E um grande abraço meu, um grande abraço do escritor Newton Nitro. Aguardem o Marca da Caveira, que é o primeiro romance de uma trilogia de romances que eu tenho escrito nos últimos anos, que deve sair esse ano. Vamos lá, estou lá nessa fase de reescrita e edição, que é um romance de fantasia baseado no cenário Legião, que eu também estou participei da escrita e da criação desse cenário de RPG, que é o Legião, que é o cenário do jogo Old Dragon, da editora Redbox, que certamente vai sair esse ano. E o livro de guia do cenário tá lindo, tá maravilhoso e deve sair em breve, ok? Assim que sair, eu entro em contato, eu falo aqui, né? Aqui no nosso canal do aqui no Nitroblog, meu canal do YouTube, ok? E vamos escrever, pessoal. Escrever é doido demais. Até o próximo Nitro Dicas.